E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Que eu participo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Olha quem voltou, Ghost Recon Javis. Agora a versão completa do jogo saiu. E a gente vai jogar aqui agora numa partida online, velho. Tá muito difícil, o jogo tá no nível muito alto. A gente vai precisar treinar muito pra ficar no nível que nem a gente tava antes da beta, na época da beta, que antes era de graça. Essa DLC também é de graça, se você tem o jogo é só você baixar e jogar. Mas, se você não tem o jogo, você tem que comprar, então é caro. Mas tá em promoção, se não me engano, esse final de semana. Mas enfim, vambora. Concentrar e tentar brilhar. Eu escolhi uma classe não muito boa pra esse mapa, mano. Beleza. Péssimo ataque de morteiros. Ah, aqui eu tenho aquele negocinho, né? B é B. Boa. Tem dois tiros dali, beleza. Eles estão atirando porque eles viram alguém. Vou tentar ganhar um pouco de terreno no meio dessa terra socada aqui. Eu não vou dar espaço para levantar o cara. Estão os dois ali atrás daquelas cabanas, velho. Eu tô muito miado, mano. Eu tenho um pingo de vida, mano. Qualquer tiro de qualquer arma me derruba. Meu time precisava ganhar um pouco de terreno. Eu não tenho como avançar. Se eu avançar, eu vou morrer. Gente, matei dois e meio os outros dois, velho. Beleza. Já que eu tô com um time de cone, se acabar o tempo, as duas coisas que eu fiz não vão adiantar de nada. Marcou. Voltamos com um quadro aqui, os jovens. É isso aí, o time dos caras vacilou, a gente ownou. Não foi fácil, até porque o meu time não fez nada. Mas tudo bem, jogou direitinho, mano. Aproveitamos todos os covers, deitamos quem a gente precisou deitar. Jogamos bem. Isso não quer dizer nada, tá? Não é porque, mano, o jogo, ele passa, a vitória passa da mão de um pra outro assim, ó. Então a gente tem que se concentrar muito, focar na vitória e mandar bem que nem eu mandei. Eu consegui anular um dos caras muito rápido. Isso foi bom pra mim, mas não é a solução de tudo. Vamos voltar. E é lembrando, né? Porque como eu vou avanço muito, é muito possível que eu morra e nem vejo de onde eu tomei tiro.
Então, por isso que não adianta cantar muita vitória antes da hora, porque se eu rushar numa dessa e morrer, eu afundo meu time, né? Vamos torcer pro Capitão Fernandes aí pegar um bom personagem. A gente já tem um sniper com nível 17 e um suporte com nível 20. Aquele suporte das bombinhas ali, ele pode dar uma força. Se a gente conseguir travar de novo, né, que nem foi aquela situação ali, a gente consegue ganhar terreno. Mano, esse jogo tem vários elementos estratégicos muito legais. Ganhar terreno é muito importante, movimentação, se manter curado, se manter próximo de seus amigos, montar uma comp legal. Eu tô jogando solo, mas jogar em galera é bem mais divertido. Então vambora, vamos concentrar. Que o bagulho está louco. Partiu. Pra ganhar o máximo de campo possível, aquela dobrinha ali é muito boa, velho. Foi onde eu deitei o primeiro cara. Dá uma descansada, vamos na moralzinha, espera healar. Escalou, vambora. Beleza. Aqui é um excelente spot pra ficar. Fuck. Me revelei pra dar tiro num tanque. Ok. Foi ruim. Pelo símbolo que apareceu em cima, a gente sabe que ele é tanque. O tanque. Eu preciso dar muito mais bala nele se eu quiser que ele morra. Eu acho que nem o sniper consegue matar ele de prima. Nossa, moleque, mas não caiu em mim por muito pouco, velho. O Mandrake tá avançando muito, ele é nosso sniper, não podia ter então pra frente. A gente tem um cara lá do outro lado que a gente tá ligado, então vamos tentar subir por aqui. Ah, caiu em mim, sim. Tô machucado pra cacete. Tem uma caixa de supply lá atrás, eu vou recuar. Eu não vou aguentar essa treta toda machucado, não. Pior que é aquilo, né, mano? Eu vou correr ali, vou me healar, beleza, mas como é que eu vou avançar depois? Como é que eu vou ganhar campo depois? É aí que mora a merda, né? Meu time tá bem posicionado, pelo menos isso os caras sabem fazer, se posicionar. Se movimentar tá foda, velho. Também da bala não tá me deixando. Ó, o Mandrake, que era o nosso sniper, que era o cara que oficialmente precisava ter brilhado no jogo, ele é o que morreu, não é? Ah, não, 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 é o Pel Fernandes. Não tinha visto, velho. Recua, já recua, já recua, idiota, já recua, idiota. Um, dois, três, quatro. Beleza, já vimos quatro de lá. Péssimo bombardeio. Deixa eu ir lá se curar. Ah, não pode ser, velho.
pistolinha Mandrake nas costas, tem um... Esse cara tem uma Harmony Hit Kill, velho. Meu Deus do céu. É surreal, mano. É surreal. Foder, vai mandar um martelo em você, amigo. Boa sorte pra você, isso aí. Já era. Sai daí, meu filho. Corre, corre. Boa. Consegui salvar. Ah, voltou! Ele voltou! Ah, mas ele tomou um sniper. Ok. Mandrake acordou, pegou o sniper, deu x2. Dá pra ganhar ainda, mano. Olha, mano, 720 pontos. Eu acho que eu corri atrás, hein, do resultado. Vamos ver se o resto do meu time colabora também. O Mandrake aí, no final das contas, ele joga bem, velho. Ele é extremamente cauteloso e isso não é ruim, tá ligado? Ó. Agora ali deu as costas. Arma principal, meu querido. Deus. Será que vai tentar salvar o maluco? Vai. Ruxou nele. Boa, boa. Deu bom. Calmou. Pelo amor de Deus, velho. Movimentação, posicionamento. Olha ali. 1 minuto e 40. Se ele segurar, é empate, velho. Fodeu. Ele pegou. Não adianta você querer ser cauteloso, mas você ser lento também, né? Tem que ser cauteloso e rápido, é uma mescla. Pior que às vezes, mano. Ah, eu vou tentar pegar esse sniper desse maluco, velho. No way. Eu me posiciono melhor, eu acho que talvez eu atire melhor também. Surreal, mano. Caraca. Partida ganha, mano. Beleza, pelo menos com o Mandrake ele vai ter duas armas. O Mandrake agora vai ter duas armas boas. Tá posicionando um pouco melhor, velho. Ai, mano do céu, que difícil, velho. Já era pra ter ganhado essa partida já. Ai, vamos aí. Pelo menos agora a gente tá do lado que a gente ganhou, né? Tudo bem que teve aquela minha rodada épica lá, que eu não sei se eu vou conseguir repetir, mas vamos tentar. Tá, deixa eu ver se... Beleza, tem dois níveis de zoom, ok. É, o certo era jogar mais aberto, né? Boa. Precisa ganhar campo porque tem dois caras caídos lá. A gente tá com uma vantagem absurda, velho. Uma vantagem absurda. Os caras vão ter que se revelar, é isso que a gente precisa esperar que eles façam. Errei de novo, meu Deus do céu, ok. Retiro o que eu falei sobre atirar melhor que o cara. Pelo menos eu tento, né?
Puta, outro drone patrulheiro, sério? Ganhamos. Ah, eu fiz uma coisa. Mano, não acredito, velho. Eu fiz uma primeira jogada, um primeiro round incrível e outros rounds nojentos. Não tem ninguém. Não tem ninguém. Meu Deus, era só eu e mais um. Meu Deus. Não é possível, mano. Meu Deus, não é possível, mano. Eu não acredito que meu time entregou assim, velho. Eu não acredito que eu entreguei assim, velho. Eu não acredito. Eu não consigo acreditar, velho. Voltamos. Vamos treinar que o bagulho vai ficar louco. Não acredito, velho.